Eu quero pedir para você que está assistindo esse vídeo, deixe o seu like, ative o sininho e compartilhe caso ache importante esse material com familiares, amigos que tenham dúvida no tipo de lenha na utilização dos produtos de alto rendimento. Como vocês sabem, esse ano nós tivemos no sul do Brasil e inevitavelmente numa proporção muito maior aqui no Rio Grande do Sul, uma incidência muito alta de chuvas e, consequentemente, uma umidade muito alta. E inevitável que a lenha absorva essa umidade do ambiente. Então, a gente veio aqui mostrar para vocês hoje 2 testes que a gente vai realizar num equipamento da MF International. No seu primeiro caso, com uma lenha úmida, que é inevitável, mesmo que você armazene a lenha num ambiente fechado, este ano, com as incidências de chuvas que tivemos no Rio Grande do Sul, a umidade foi muito grande e a lenha acaba puxando. E como vocês podem ver em outros vídeos que a gente trouxe aqui no canal, a lenha de eucalipto vermelho, um exemplo, ela precisa muitos anos para estar no seu estágio de perfeição para a utilização no equipamento. Então hoje a gente vai realizar esse teste com uma lenha úmida e também com uma lenha seca. E a gente vai mostrar para vocês o que acontece com a lenha úmida, que é principalmente a geração de muita sujeira no equipamento. Ela suja muito o vidro, o sistema do vidro autolimpante não dá conta de manter a região central do vidro limpo e principalmente, além de gerar muita sujeira, a lenha úmida não gera poder calorífico e o seu equipamento vai perder potência com uma lenha úmida. Então hoje aqui a gente tem um medidor de umidade de lenha, importado esse medidor do Canadá, e a gente vai mostrar aqui para vocês então a umidade bem alta dessa lenha e um fogo com essa lenha com umidade bem alta e também um fogo com uma lenha bem seca. Vou mostrar aqui para vocês então com esse medidor, espetando aqui nas lenhas a umidade de cada uma e depois vocês vão acompanhar a gente gerando o fogo no equipamento e também com o medidor de potência, de poder calorífico. Com o passar das horas a gente vai fazendo os takes e vai mostrando para vocês quanto é a diferença com um fogo com lenha úmida e um fogo com lenha seca. Então, pessoal, agora eu vou realizar o teste com o medidor de umidade em cada tipo de lenha aqui, tá? Uma lenha mais úmida e uma lenha mais seca. Então, basicamente, a gente espeta aqui a lenha e aqui vai nos dar a umidade desta tora aqui. Então, aqui está com 26% de umidade, é uma umidade muito alta. Agora, realizar o teste nesta tora aqui, que é mais seca. Então aqui vocês conseguem perceber em torno de 10% de umidade. Uma umidade muito boa. Então aqui, pessoal, depois de 1 hora de fogo, ainda estamos reabastecendo com a lenha úmida e a lareira não consegue desenvolver o seu poder calorífico ao máximo, não passa de 300 graus. A gente vai continuar aqui monitorando e vamos fazendo os takes para vocês acompanharem a evolução. Então, pessoal, agora depois de mais 1 hora, a gente reabasteceu e vocês conseguem perceber que não passa a temperatura de 300 graus. E também na lareira, depois vocês vão perceber, o vidro começa a aparecer sujeiras nas laterais. Então, além de a lenha úmida não gerar um poder calorífico alto, ela não consegue deixar o vidro limpo. O vidro condena a umidade da lenha. Aqui vocês vão conseguir perceber, pessoal, começa nas laterais a sujar o vidro e com o passar da utilização vai permanecer também a região central
suja. Tudo isso é uma consequência da lenha úmida, tá? Então, pessoal, depois de algumas horas, nós aguardamos a lareira consumir toda aquela lenha que tinha internamente. Esperamos também esfriar e agora a gente vai fazer a limpeza. Mas antes de fazer a limpeza, quero mostrar, então, como que fica a lareira com a utilização de lenha úmida, de baixa qualidade. Aqui não é um caso muito extremo, mas vocês vão ver em imagens também quando é utilizada uma lenha muito pior na questão de umidade e também na questão com muita resina ou uma lenha com muita acidez. Como fica a lareira? Vejam nas imagens a seguir. Vamos manter aqui, aguardando, e dentro de mais meia hora a gente faz uma nova gravação. Então, mais alguns minutos, ó, a potência e poder calorífico que a lareira está sendo gerada com uma linha de ótima qualidade. Então, pessoal, como vocês puderam comprovar nos testes que a gente realizou, com uma lenha de boa qualidade, o produto vai te entregar o que promete. E também vocês puderam comprovar aqui nos testes que passou de 500 graus, a gente não vai seguir porque até fica insuportável quando você está perto da lareira, um calor acima dessa temperatura de 500 graus, né? Mas tranquilamente você pode passar dessa temperatura. Mas então vocês conseguiram comprovar que os produtos MF não tem limite de fogo. Então tu pode tranquilamente encher a caixa de fogo com uma lenha, claro, de boa qualidade, e ela vai te entregar o poder calorífico que promete. Para mais conteúdos, então, eu peço que vocês continuem seguindo o nosso canal, ative os sininhos, curta, compartilhe o nosso conteúdo. Se tiver alguma dúvida, deixe os comentários que a gente responde sempre que possível.